Uma figura de argila de aproximadamente 3.200 anos, que foi recentemente descoberta por arqueólogos chineses, chamou a atenção dos internautas. Entretanto, a peça não chamou a atenção por sua importância histórica, mas sim, por se parecer com um personagem do popular jogo Angry Birds. A peça é do tamanho de um punho, e representa um porco, que, segundo especialistas, é uma amostra linda, realista e delicada dos avanços dos padrões estéticos dos habitantes pré-históricos da região. A descoberta ocorreu em um sítio arqueológico onde existiu um pequeno e antigo assentamento, nos arredores da cidade de Guangan, na província de Sichuan. Os resultados da escavação foram anunciados nesta semana, segundo o Departamento de Cultura e Turismo de Sichuan, que compartilhou imagens de alguns dos objetos encontrados.